Há 3 temporadas atrás surgiu um novo talento no futebol brasileiro, El Bigodon. Surgiu no Paysandu, logo de cara fez uma boa campanha na Série B e conseguiu tirar o Paysandu da Série B e levar pra Série A. Depois ele foi pro Criciúma, um time mediano no Brasil que tinha feito uma campanha muito interessante no Brasileirão. E eis que com a chegada de Lucas, o time melhorou ainda mais. Conseguiu uma campanha histórica no Brasileirão, ficando em terceiro colocado. Fez uma boa campanha na Libertadores no seu primeiro ano. E depois conseguiu um título da Copa do Brasil já na segunda temporada. E as coisas só melhoravam para El Bigodon. Veio a convocação para a seleção brasileira. Foi jogando, entrando no segundo tempo. Virou titular e foi para a Copa do Mundo. E aí, talvez a maior surpresa que ninguém poderia imaginar. Ele foi o nome do Brasil na Copa do Mundo e conquistou o hexacampeonato para a seleção brasileira. Foi incrível. Foi o auge, com certeza, da carreira do Luquinhas até o momento. Depois ele continua esse final de temporada pelo Criciúma, buscando ali talvez um título brasileirão, mas infelizmente não veio. A verdade é que talvez o Brasil seja pequeno agora pro Luquinhas. Depois de uma boa Copa do Mundo, boa passagem pelo Criciúma, ele tá afim de experimentar uma nova liga, talvez a Europa? Pois é, eu acho que chegou a hora de a gente ir pra Europa. E na mesa dele tem duas ofertas, PSV ou Bayer Leverkusen. Ele se reuniu com seus familiares e também com seus agentes e pensou qual seria o melhor destino. Pois bem, a escolha de El Bigodon é essa. É isso, chegamos no Bayer Leverkusen. Cara, eu acho que foi sensacional. Tivemos duas propostas, vocês viram, né? Inclusive, o Bayer Leverkusen tava pagando mais que o PSV. Então, também teve um motivo ali financeiro. Cara, mano, a gente fez temporadas muito boas no Brasil, campeão da Copa do Mundo, chegou a hora de vir pra Europa, desfilar o nosso futebol aqui, e não só isso, crescer ainda mais, porque a gente só tem 83 de classificação geral. Mas já adianto pra vocês, um dia a gente vai voltar pro Brasil, porque a gente quer conquistar o Brasileirão e a Libertadores ainda. E olha ele aí de terninho, todo bonitinho, dando entrevista no seu novo time. Vamos conhecer então o elenco do Bayer Leverkusen. Ó, a tática, ela beneficia o Lucas, também foi uma boa opção o Bayer Leverkusen por causa disso, porque olha só, tem meio campo ofensivo. Não são todos os times que têm essa posição na sua tática. Aqui tem, então a gente não precisa fazer posição improvisada, é ótimo. E o time tem uma classificação de jogadores bem boas, tá? Tem o Adam aqui na frente com 83, tem o Patrick Schick com 85, o Ezequiel Palacios com 81, Robert Andrich com 79. Temos o volante aqui que tem 75, é o mais fraco do time, né? Grimaldo 83, o Odilon 79, Tapsoba com 86, o Frimpong, baita lateral, com 82, e no gol o Kovar com 76. Ainda temos aqui, ó, no banco de reserva, Jonathan Tah com 80, bom jogador. Temos o Rincapié, que também é um bom jogador, com 77. Temos esse aqui, ó, lateral direito com 80. Arthur Augusto com 76, não sei se é brasileiro. Temos esse cara com 78. É um elenco bem qualificado, só pra vocês terem uma ideia, o mais fraco aqui é o volante 75. E também esse atacante, o Victor Bonifácio com 75. Ah, tem um goleiro reserva aqui com 72. Mas o resto é tudo 75 pra cima, então é um time qualificado. Então, olha só, a gente chega no meio aqui do campeonato alemão, porque a gente tava no final de campeonato brasileiro, o calendário do brasileiro é diferente do calendário europeu, tá? E o Leverkusen não faz uma campanha tão boa como fez na vida real, né? Aqui ele tá na oitava posição com 26 pontos. A gente vai tentar ajudar esse time a dar uma melhorada. O líder é o Borussia Mönchengladbach com 38 e o Bayern de Munique tá ali com 34. Na Copa, o Bayer Leverkusen venceu o primeiro jogo por 3-0 e avançou e vai enfrentar o Union Berlin agora, tá nas quartas de final. Teve também aqui, ó, a Supercopa Alemã e o Bayern de Munique venceu em cima do Bayer Leverkusen 1-0. E o time tá participando também do campeonato aqui da UEFA Europa League. Tá na sua fase aí de mata-mata já e a gente vai pegar o Milan, tá? Então aqui não foi um bom sorteio pro Leverkusen, mas vai ser um desafio bem legal. E olha a bomba que caiu no nosso colo. A gente vai enfrentar logo de cara o Bayern de Munique. Cara, a gente chegou já no fogo, mas isso aí. A gente não tem que ter medo não, tá? A gente tem futebol aqui pra brilhar na Europa e se a gente jogar bem em jogos, como por exemplo, clássicos, jogos pesados, melhor ainda pra gente, porque aí vai ter daqui a pouco um time gigante da Europa interessado no futebol do Luquinhas. Dito isso, vamos para a nossa estreia no futebol europeu. Chegamos no Leverkusen, galera. Deixa muito like, se inscreva no canal, que agora é uma nova etapa aí na vida do Luquinhas. E vamos lá, só tenho que tentar trocar minha camiseta, tá? Por enquanto a gente ficou com a 7, mano.
O negócio é LC8, né? Tudo bem que na Copa do Mundo a gente usou a 7. Mas a nossa camiseta característica é a 8. A gente vai tentar mudar isso. Olha o Leverkusen já vindo pra cima. Que isso, deu liberdade pra ele! Já dando cartão de visita. Falando, ó, cheguei pra fazer a diferença no campeonato alemão. Cara, na verdade, o atacante atrapalhou um pouco a gente ali, né? Falar pra vocês, me deu até vontade de comprar uma camiseta do Leverkusen, mano. Acho que eu vou procurar pra comprar uma. O cenário tá todo bom, né, Caio? A torcida cantando e os dois times muito entregues no jogo, né? Ó o Lucas. Ligados, né? E dando ritmo. Vai jogando aqui. Interessante, apesar de poucas chances de gol por conta disso. Caramba, muita marcação, mano. Sem a bola, e a marcação aqui é mais pesada que no Brasil, né? Os jogadores mais qualificados. Vem o Leverkusen. Procurando correr em direção. Ping-pong. É. Vamos procurar aqui. Foi boa, boa. Dá uma opção. Hein? Girou bonito. Fazendo o lançamento do Ping-pong faz o cruzamento. Vai ser escanteio. Ou ele vai pegar a bola. Escanteio. Uma jogadinha ensaiada, talvez, hein? Ou vai direto? Vai direto. Vem o cruzamento. Sobra pra ele. Ele vai bater. Bateu quicando. Neuer. Caramba, a gente começa bem aqui, velho. Leverkusen, um futebol bem ofensivo. Calma. Já deu tapa. A gente tá fim de jogo. A bola foi forte. A gente consegue fazer o passe. Vai ficar na briga. De novo, bola pra ele. Lá vem. Deu tapa. Tá perrado agora. Tá perrado. Faz a bola esticada. E agora vem os caras. Ele dominou. Olha o Coman, ele é perigosíssimo. Ai, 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 mano, essa bola é perigosa. Bola pra ele, vai chegar a marcação. Opa, o Kimmich já veio atrasado, Kimmich, que isso. Olha a bola, vem tabela. Vem o Frimpong. Lucas, rolou tabela de novo. Olha o chute, bateu, pegou Neuer. Mano, o Leverkusen tá fazendo uma partidaça. Já chegamos aí 3 vezes. Outra bola lançada. Bem contra o Bayern de Munique. Tentei roubar, quase consegui. Olha o Sané, os pontas deles são muito bons. Olhou pra área. Opa, a bola é nossa. Chegamos aqui pra tentar roubar, valeu, valeu. Alex tentou uma arrancada. Já toca lá na ponta, o Kimmich de novo veio bater na gente, hein? O juiz mandou continuar. Ele chega atrasado toda a vida. Alex. Boa bola. Agora... chegou o Harry Kane ali roubando, mano. Bola pra ele. Tem muito espaço, vai bater! Que isso? Que... mano, que zica, velho. Ia ser um baita golaço na estreia, mano. Ia ser um gol de placa. O Neuer só ficou olhando. Se jogou e foi torcendo pra bola pegar na trave e pra fora. Inacreditável. Lançamento. O Bayern de Munique tá com a marcação um pouco frouxa. A gente tem que aproveitar. Manda pra time. Frente, arma correria. Tabela, toque errado. Chega pra brigar. A gente dá uma balançada, o De Ligt vem como? Caraca, moleque. A marcação do cara. Agora a gente deu um perdido nele. E o Goretzka não deixou a gente passar, mano. A marcação é muito mais complicada do que a do Brasileirão, que a gente tá acostumado. E agora a gente chega também brigando pela bola. Olha aí. Agora marca. Recuperamos a bola. Lá vai o Lucas. Já tocou. Na frente. Ele bateu o atacante. Vai pra fora. Boa chance do Leverkusen de novo. A gente fez pressão, olha lá. Mano, a gente previu o movimento, o passe do De Ligt. Se ele devolve, a gente fica na cara do gol. Escanteio. Você explicar todas essas substituições, cara. Tem jogadinha curta. Não muda muito o jeitão de jogar, né? Nossa, passe horroroso, né? Aí me quebra. Jogo violento, mano. O jogo é violento demais. Boa, boa. Todo mundo bate, olha o Harry Kane, isso aí não dá pra deixar. É. Foi falta em cima dele. Nossa, pensei que o juiz ia dar pênalti. Vamos brigar agora aqui. Cuidado com o contra-ataque. Pô, não tem como eu ganhar do Harry Kane de cabeça, é complicado. O cara é alto, especialista na bola aérea. Boa, bola virada. Alex. Toca lá na ponta. Isso, a gente já vem buscar. Vai rolando tabela. Olha só, tem a chance. Bateu bonito, pegou o Neuer. Que isso, cara. Chegamos bem de novo. Mano, boa jogada. O Leverkusen tá trabalhando a bola bem demais. Demais. Os caras tocando a bola direitinho, de pé em pé. Tá faltando gol. Escanteio. Tem bola aqui no primeiro pau. Vai a cabeçada do Lucas pra fora. Cara, não vai entrar, velho? Não é possível. Não é possível, mano. Itaú, baixe nossos. Nem é nossa. Mas a gente fez quando a gente foi gol de cabeça, é verdade, né? Não é nossa especialidade. Ele é baixinho até. Mas, cara... que isso, Harry Kane do meu lado, mano. Tá maluco. 40 minutos. Ele sempre faz essa jogada. Vamos fechar o passe deles por aqui, ó. Ah,
Ai, de novo quase, mano. Joga no Lucas. Faz o passe mais. Não tava impedido, não. Bom o passe. Ele se manda. Mais uma bola esticada. Tommy chega bem, chega bem. Pensei que eu ia ganhar na velocidade. Na hora da dividida. Só pensei, né? Só pensei. Final de jogo, termina a gente bola. Empatou com eles. Poderia ter saído com a vitória. Foi uma boa estreia do Luquinhas. Assim, bem ativo, participando bem. Bola na trave. Perdendo o gol. Mas uma estreia muito promissora e um bom futebol apresentado também pelo Leverkusen. Um futebol bem empolgante, rapaziada. Acho que a gente vai ter aqui bons jogos. Olha só, a gente teve a nota mais alta do time junto com o Mbamba, né? O Noah Mbamba. E o melhor da partida foi o Neuer. Mas assim, esse jogo dava pra gente ter vencido, né? O Leverkusen jogou muito melhor, deu uma amassada no Bayern de Munique. O filósofo chega na Europa, então, tem uma boa estreia. Gostei da nossa estreia. Agora a gente vai pegar o Hayden. Se é assim que se fala, né? Não sei como é que se fala o nome do time aí. Mas, ó, eles estão na 12ª posição. A gente tá na 8ª. É um time que tá no meio da tabela junto com a gente. Inclusive, vamos dar uma olhadinha na artilharia do Campeonato Alemão. O artilheiro é o Patrick Schick, jogador do Leverkusen. 11 gols. Então é um time ofensivo, eu acho, hein? E na assistência é o Palacios. Olha só, mano. A gente vai dominando aqui prêmios individuais, porém o time não tá bem na tabela. Talvez o time esteja jogando bem, mas tá faltando transformar o bom futebol em vitórias. Eu acho que é isso que tá faltando pro Leverkusen. E o Patrick Schick, nosso artilheiro, vai pro jogo. Adam também, o Lucas tá brilhando. Então é isso. Vamos aproveitar aqui. Ó, o melhor jogador deles é o 78. É um time que tem uma classificação geral meio abaixo. E agora eu vou tentar pegar minha camiseta número 8. Eu acho que vai dar pra pedir porque tá aberta a janela de transferência. Tem isso, pode chegar jogadores também. E vamos lá. Começa a partida do nosso segundo jogo. Será que vai meter o passe aqui, ó? Não. Vem buscar. Vamos virar esse jogo lá, ó. Isso. Vai, vai, Leverkusen. Vai tocando a bola, pé em pé. Chegou no nosso lateral. Ele segura. Vai o cruzamento. Procurando o artilheiro. Tira a zaga. Bota pro Lucas. Ele tenta dominar, não deu. Ô, louco. Foi driblado ainda no, na jogadinha de corpo ali do jogador adversário. Leverkusen já vai armando ataque, tabelando aqui. Grimaldo, boa bola. Bola pra ele. Traz, vai bater o chute. Ia levar pro chute. Não consegui driblar, na verdade, pra sair do zagueiro. Busca no meio, faz o lançamento. Patrick Schick ia tentando dominar, não conseguiu. O Leverkusen vai tentando. O outro time tá bem fechadinho, é bem fechadinho mesmo. Todo mundo atrás. Resolveu virar o jogo. Tá difícil entrar na área dos caras. Grimaldo. Toque errado, nossa senhora, mano. Toque muito feio agora. O Leverkusen tentando de novo. Vendo tabelinha pelo meio, boa, agora boa, foi pra ponta. Vai vir um cruzamento. Nossa senhora. Ele passa pro Lucas, ele consegue ganhar do primeiro. Fechou 3 em cima. O Leverkusen não tá conseguindo infiltrar na zaga dos caras, velho. Eles não conseguem atacar muito e a gente não consegue entrar na zaga deles. O time deles tá bem fechadinho. Quem vai lá? Cruzamento. Olha isso, que perigo. Alex. Ó o Grimaldinho carregando. Vai embora. Lucas já toca de lado. Chique. Boa. Aí o Schick briga. Tá valendo isso aí. Lucas toca no Schick. Olha a batida. Tentou um chute todo diferente. Ele é artilheiro, né? Nem posso cobrar dele. Acabei de chegar no time. O cara é artilheiro. Tem moral. Ele ganhou ali no corpo. A gente leva, faz ali o passe pra ele, ele emendou. Passe ruim, cara. Passe ruim pra foi gente. Boa. Bola, hein? Não, boa. Passe foi infeliz. Agora é cuidado com o contra-ataque. Dominou bem. Recebeu, foi falta, o juiz manda seguir. Se precipita. Nada. E dá uma... Estamos chegando a 70 minutos e a gente não conseguiu praticamente finalizar, tirando aquele chute todo torto do Schick. Olha lá, ó. Abertura boa, é boa bola. Bola pro Lucas. Consegue girar. Já toca aqui. Vai boa bola. Vai vir um lançamento. Olha o Patrick Schick, vai brigar. Brigou. Tira dali a zaga. Longe. Boa girada. Vai carregando, tem no meio. Ah, agora o passe foi horrível, né? Ih, rapaz, quase que a gente recuperou. Pressão do Leverkusen aqui em cima. O time vai tentando. Ai, perdeu a bola, mano. A gente faz pressão aqui, mas a gente não tá conseguindo roubar a bola. E olha eles vindo. Só faltava a gente tomar um golzinho deles agora. Chegou ali roubando 29, mano. Fazer o passe lá. Isso. Vamos lá. Quem sabe no finalzinho. Segurou demais. A bola perdeu.
Agora dali contra-ataque, dali velocidade, arrumou. Olha só, o Florian Pique ganhou. Boa, meu zagueiro. Não, desiste não. Tocou mal. Mano, como... Ai, caramba, velho, essa bola... Recuperou de novo. Mano, tá uma luta. Arma, correria. O cara perde e ganha a bola o tempo todo. Palácios. Palácios. Tocou lá atrás. Alex. Toque forte, ruim. Torcida gostosa. Bola é nossa. Na verdade, o juiz acaba a partida. É mais um empate do Leverkusen. Nessa partida, o time não jogou bem. Não conseguimos aí furar a defesa deles e mais um empate. E aí o problema é isso, ó. A gente tá se afastando ali, né? A gente quer chegar mais perto. Pelo menos dos, sei lá, três primeiros ali seria interessante. A gente tá com 28. O terceiro tem 36. É uma diferença bem grande. E a nossa pontuação média também tá bem baixa. Porque o primeiro jogo a gente teve 7.2 e o segundo jogo nossa nota foi baixa. Olha só. Então é o início aqui que a gente tá se adaptando também ao futebol europeu, ao novo time. Vai demorar um pouquinho. E o calendário alemão não para, tá? Cara, mano, a gente chegou. Você não tem ideia. A gente chegou no momento que só jogo pegado. Bayern de Munique, aí beleza. Esse jogo aqui agora, Borussia Dortmund fora de casa. O Dortmund é o quinto colocado, velho. Que momento pra gente chegar aqui, hein? E agora a gente tá com seta pra baixo. Mesmo brilhando? Vai brilhar? Tá brilhando por quê? Mas enfim, ótimo. Que brilhe mais. Vai ter que botar seta pra cima. A fase não é boa. A gente tá cansado um pouco também. O time inteiro tá cansado. E eles têm ali o Sancho como destaque com 87. E bom, pelo menos a gente vai usar 8, o que é ótimo. E chovendo, tá nevando? Tá chovendo. Jogo pra você, tá chovendo. Pra você ligado na Globo. Caramba. No Brasil quase nunca chovia, hein? O clima nas arquibancadas você tá sentindo, tá ouvindo? E olha tá só, vendo? Já vem o Borussia Dortmund tocando a bola boa. São só os primeiros. LC8 está de volta. Calma lá. Faz a abertura. Isso. Vamos fazer essa bola rodar. Passe meio apertado, a gente consegue dar o jeito. Já tocou lá. Desiste não, desiste não. Vem aqui, ó. Isso. Devolveu. A gente dá uma girada pra cima do Reina. Aí o Reina ganhou no corpo. Vamos, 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 vamos. Passe errado. Abertura é conseguiu boa. Conseguiu salvar o passe. E aí o meu amigo ali dominou todo errado. Aí o Sancho. Olha o Sancho, chegou a marcação nele, Grimaldo. Vamos girar o jogo. Bola lá na ponta, vai chegar, não chegou. Foi no meio a bola, né? Não foi tão na ponta assim, tinha que ser mais na ponta. Ele dominou. Chegou o Malen, driblou. Ganhou escanteio. Sancho na bola parada. Será que vai mandar direto? Acho que vai, hein? Ninguém apareceu ali pra ele fazer o passe. Vem um cruzamento direto pra área. Caramba. Vou tentar ganhar aqui. Os mais velhos já ouviram o ditado: seguro morreu de velho. Já dá um tapa lá na frente. Acho que é o Chique. Os mais modernos, é. Tem, ele vai, tem segura, medo, né? Perde. Deve ter soltado a bola, né, filho? Ademi tocou. Borussia vai chegando com mais perigo. Ele até tentou. Calma. Mas acabou isso. Errando o passe. Ai, o passe. Eu tinha pedido, mas era pra fazer antes. Não dá esse giro aí, tocar de costas. Chega bem de ladrão. Tá valendo isso aí, mano. O jogo aqui do Campeonato Alemão é muito físico, né? Os caras são muito fortes fisicamente. Então o Reina dá uma balançadinha. A gente tá aqui na marcação dele. Borussia vai tentando entrar na área do Leverkusen e não consegue. Vai, vai, vai dar o combate. Isso! Vai embora. Não existe não que o juiz não marcou nada. Vamos. Rolou a tabela, a gente escapou. Encarou. Tô sozinho, tem que soltar do lado. Quem vai? Vai embora, Frimpong. Frimpong devolve no Lucas. Mais uma bola esticada. A gente tenta... Opa! Opa! O nosso zagueirão chegou. Sem freio, é o Chulo. Mano, a gente deu uma balançada, deixou ele perdido, ele deu na perna. E tá nevando, tá chovendo, né? Olha lá, agora, ó. Ó, foi seco, mano. A pedalada funcionou demais. E quem vai é o zagueiro Tapsoba, hein? Vai, Tapsoba, faz essa pra gente. Vai, Tapsoba! Vamos! Fala dele! Tapsoba faz no pênalti que o Luquinha sofreu, pô. O goleiro aí do Leverkusen aplaude. Olha lá, ó, Chulo. Mano, ele foi muito seco. A gente deu duas pedaladas, ele foi no corpo. E aí o Tapsoba bateu sem brincadeira forte. O goleiro ficou no meio. Leverkusen faz 1-0, mano. Primeira participação do Lucas também. Primeiro gol que o Leverkusen faz desde que a gente chegou, né? Verdade tem que ser dita. De fazer a diferença. E agora eles já querem dar resposta. Cruzamento. Boa, meu goleiro.
Já vem de novo o Leverkusen. A gente vai fazendo tabela, vai chegar no Frimpong. Toca a bola à frente. Frimpong gira, cruzou. Lucas bateu! Bateu! Gol! O primeiro gol dele sai no oportunismo, hein? No oportunismo, menino Zen, ele faz o primeiro dele com a camisa do time alemão. Ó, tabelinha rápida. Olha o nosso posicionamento, a gente puxa pro centro, depois vai pra frente, ó. E aí, mano, na frente do goleiro só tira, tá? Só tira pra fazer o seu primeiro gol na Europa. Se liga, Frimpong também foi bem. Cara, mas o nosso posicionamento foi lindo, tá? Que a gente puxou pro centro da área, depois a gente vai e faz ali aquela... Tipo um facão, não é o facão, né, mano? Mas a gente fez um movimento ali que sai da marcação e faz o gol. É, 2-0, fala do Leverkusen agora. Calma, já sai jogando aí. O outro se engrandece, faz o 2-0, agora buscar vai ser uma luta. Vai ser difícil. Tamo aqui, hein? Vai ser muito mais difícil, porque você naturalmente a gente se escapa, toca. E dá espaço. O time vai tabelando bem. Sentiu mesmo. Caramba. Opa, tão batendo. O juiz deu falta. Ah, para, filho, não cobra assim não, pô. Cheio de gente ali do Borussia Dortmund. Pô, que entregada da zaga agora também, hein? Boa recuperação. Faz o lançamento lá na ponta. A gente sai aqui, ganha da marcação. Tamo na área. Opa! Tem ele de novo. Tem o Lucas. Pra chegar e cruzar ou vai encarar a marcação. Faz a finta, tocou. Ficou boa bola. Frente, pode ir pro pode chute. Vai, chuta, filho. Chuta, bateu. Perigosa. Demorou. Boa. A gente escapa no meio. Muita marcação. Vamos tentar o lançamento lá pra frente. Agora o Schürrle foi bem, hein? Chegou tirando, isolando. O Leverkusen domina a bola. Bola na dividida, a gente deu o jeito ali. Sai. Opa, falta. Cometeu a falta. Ô, louco, não viu que o cara tava na tua frente, pô? Tá maluco agora. E agora? O corte feio. Cortou o Frimpong. Robinson. Lançamento pro Schick. Fica entre Será que ele ganha? Ele ganha? Ele ganha? Não. A bola é nossa. Entrou o Royce. Lendário Royce. Pega! Palácio. Jogo safado, mano. Jogo de desliga os jogadores. Ah, ele tava impedido. Mas mesmo assim, ele não ia pegar na bola. Se ele não tivesse pedido, é porque meu jogador meio que tava na bola. Aí o jogo entende que nenhum outro jogador pode ir na bola. Aí o Sancho. Boa. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Opa! Tão batendo, hein? E a gente vai... Vai judiando os caras, que a gente dá um driblezinho aqui, outro drible lá, vai deixando eles irritados. Eles vão batendo. Dá uma penteada na bola pra encher o saco, olha aí, ó. A gente vai tentar brigar aqui com o Hummels. O Hummels é, pô, embaçado ganhar na cabeça dele. A gente bota o Bayern de Munique na roda no segundo tempo. Grande partida, principalmente no segundo tempo. Mais uma falta em cima do Lucas, impressionante. Ia dar vantagem, né, Paulo César? Mas a vantagem era... De vantagem não tinha nada, né? De vantagem não tinha nada, ele até esperou. A gente domina bem, já toca lá na esquerda. Ele marcou com a tá sozinho lá, meu amigo. Vai, Grimaldo. Vai se mexer, tá mandando na área. Espaço, faz o cruzamento. Olha o chute! Gol! Gol do Leverkusen! Leverkusen? Como fala direitinho? Eu sei que o Adli fez o gol. 3-0, Borussia Dortmund vai tomando de 3 pro Bayern Leverkusen. Cara, que isso, hein? E vai pro fundo! Adli bate bonito. A gente já faz o lançamento, o juiz acaba. Nossa primeira vitória, nosso primeiro gol. A gente criou também o lance do pênalti, só foi usar a camiseta 8 de novo. Não tem jeito, LC8, cara, é LC8 e pronto. LC7 não funciona tanto. E bom, com a vitória a gente sobe pra sexta posição, 31 pontos, é isso que eu tô falando, Bayern. A gente tem que subir mais, devagarinho, fazer boas atuações como a gente fez. E o filósofo chegou agora mostrando seu futebol mesmo, né? Primeiro jogo foi muito bom. Esse jogo agora foi muito bom e teve gol e ainda o pênalti. Bom, fechou a janela de transferência, acho que o time não contratou mais ninguém.
né? Trouxe o Lucas e acho que fechou por aí. Foi muito bom pra gente. Outra coisa que eu acabei não falando pra vocês é que a gente joga de meio campo ofensivo, né? E o meio campo ofensivo reserva tem só 78. Então, mano, foi muito lucro ter vindo pro Bayer Leverkusen. Porque simplesmente a gente domina a posição, não tem ninguém melhor que a gente na nossa posição. E por isso que a gente tem jogado todos os jogos até o final, acredito eu. E ó, agora a gente deu uma descansada boa, segue brilhando, segue evoluindo. E agora a gente vai pegar o Union Berlin, que está ali na sua 8ª posição, meio da tabela também. E já começa com a bola do Leverkusen, já indo pra cima. Já estamos aqui. A gente consegue. Faz o cruzamento. Olha o artilheiro. Dominou. Bateu. Perdeu. Ia de primeira, amigo. O Leverkusen já chega com tudo, velho. Aí não, né? Ali era de primeira, ó. A gente entra, cruza. Ele dominou. Ah, não tinha espaço pra dominar essa bola. E aí escanteio. Vem o cruzamento lá atrás. Tira. Afasta, joga pra longe. Bola é nossa. Deixa isso aí. Vai segura mexendo, a bola. Espaço, tem que encarar a marcação. O cara não vem, não dá o bote. Então vai, passa. Foi boa, faz o cruzamento, cruza, olha a cabeçada. Mais um gol perdido. Arma, correria. Cuidado, cuidado. É tu aí, sozinho. Só que foi forte, mas calma. Calma essa bola. Vamos lá, vamos organizar o ataque. Grimaldo. Já faz o lançamento. Chico que toca no Lucas. A gente escapou. Já acha lá uma outra atacante. Ele tenta ir ali no meio de todo mundo, né? Ele foi meio burro, né? Meio não, né? Totalmente. Tinha 80 jogadores do time adversário, ele foi exatamente ali. Vai, corre. Vem o time de novo. O passe foi meio estranho, mas a gente consegue ajeitar. Vem lá. Pega bola na área, será? Tenta jogar. Vamos me aproximar aqui. Cruzamento. Cabeçada. Nossa, tirou da mão do goleiro, que doido. E agora a bola fica com eles. Isso. Palácios. Palácios. Pensei que ele ia soltar. Do cruzamento da devolve área. No Palácios. Bola é nossa. Só dá Leverkusen. A gente vai jogando em cima deles. Já sai por aqui. Chega, tem no meio. Perigo. Palácios devolve. Olha pra ele. Área. Opa. Calma que não vai dar. Aqui. Boa. Vai bola na área. Faz cruzamento. Agora área. Cabeçada. É muito gol perdido. A gente vai amassando o Union Berlin. Eles não conseguem respirar. A gente... vai perdendo gol em cima de gol, pô. Os dois atacantes estão perdendo muito gol. Olha, boa recuperação. Existe não. Ah, filho. Tem lá, tem lá, tem lá. Boa, boa, boa. A gente vai organizando bem o meio campo do Leverkusen. Ó, levou bem. Palácios. A gente escapa. Vai vir a bomba de esquerda. Golaço! Foi uma flechada bem dada. Tá maluco? A gente começou a jogada lá atrás. O Leverkusen faz 1-0. Escapamos da marcação. E, mano, bomba de esquerda. Tá bom pra você, meu goleiro? Pega essa, então. Olha como a gente aparece bem. O passe ali, acho que do Palácios. A gente domina escapando do zagueiro. E aí, uma pancada de esquerda sem chance pro goleiro pegar. Ele faz. E como eu disse, né? Foi uma baita de uma flechada mesmo. LC8, amigos. Opa! Deu uma cuchulada. Caramba, não deu falta, não. Limpou, pode pitar! Pro... olha a zebra que eu fiz agora, mano. Olha o que, que eu fiz, cara. Eu ia sair desse cara pra fazer o passe. Eu achei que foi falta, tá? Eu achei que foi foi muita falta. O juiz não deu. Simplesmente ele não deu. E aí... empata o jogo! Union Berlin, que não tinha feito nada na partida, empata. Culpa completamente minha. Cara, inacreditável. De novo perdi a bola, né? A gente não tá ganhando no jogo de corpo ali. Os caras vão vindo. De novo, agora se animaram. Se animaram, lá vem o Union Berlin. Vem o cruzamento. Toque de cabeça. Olha o perigo, mano. Os caras se animaram. Aqui, ó. A gente devolve. Foi falta de novo, mas agora o juiz mandou seguir. Cruzamento. Patrick Chico. Fez o cruzamento. Tá devendo, mano. Patrick Chico tá devendo demais. Fecha, fecha, fecha. Não deixa bater. Não deixa girar e bater, que é perigoso. Calma, filho. Também sai jogando direitinho, né? Vai, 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 vai. Boa bola. Tira a zaga. Feito.
Não deixa a bola sair, que vai ser deles. Domina, domina. Isso. Quem sabe agora no contra-ataque. Já devolve pra ele. Rolou o passe. Ah, não. Vai, filho do céu. O zagueiro briga. A gente já toca. Chique. Chique tá devendo demais, como eu falei. A gente vai tabelando. Bola nas costas aqui pro Lucas Correia. Tá morto, tá morto, tá morto demais. Não vai chegar. Não vai chegar, tava morto demais. E rolou o final do jogo. No fim, empatamos. Cara, é por causa do erro meu, hein, velho. A gente foi melhor da partida, mas aquele erro custou muito caro. Muito caro. Eu achei falta. O cara me atropelou, empurrou assim. Só que assim, tava no meu pé a bola, né? Eu segurei a bola lá atrás. Não deveria ter segurado. E com isso, eles empataram aquele lance e o jogo terminou 1-1. Foi um resultado ruim, porque a gente tava jogando bem melhor. E assim, então, termina aqui, ó. Sétima posição. Caímos numa posição de novo. Uma pena. E o filósofo Lucas Cordeiro vai desfilando seu futebol na Europa, rapaziada. Primeiro vídeo aqui chegando já na Europa. Com jogos complicados. Jogando bem, fazendo gols, participando e também errando, né? Porque é normal. A gente tá se adaptando ainda, é complicado. A gente vai melhorar com certeza. A gente vai conhecer mais o time, o estilo que o time joga. A gente vai se encaixar cada vez mais, vamos se adaptar cada vez mais. E isso, com certeza, vai ser bom pra gente. Então é isso. Próximo vídeo a gente começa contra o Leipzig. Espero que vocês tenham gostado da transferência. Comenta o que vocês acharam. Tamo junto e até mais.